Boa noite, pessoal. Aqui é o Josué da Eletrônica CTC, depois do expediente. Consertei essa caixinha aqui do nosso amigo... Como é teu nome? Renato. Como? Renato Santos. Renato Santos. Você gosta de tomar um gole? Ô, Pois aí, ó. Nós vamos tomar uma caninha da roça. Tá entendendo? Segura o copo. Vamos botar uma caninha aqui agora pro nosso amigo Renato. A caixinha aqui dele. Daqui a pouco nós vamos ligar ela pra mostrar pros amigos. Quando der, você fala. Tá. Deu aí? Deixa eu botar a minha também, que depois do expediente... Deu ou não deu? Deu? Agora eu vou botar a minha também aqui. Ô, cabanosseco, já virou ali. Aqui, agora bora soltar o som primeiro, que aí só vai no sonzinho. Como é que é? Ô? Vai mais uma? Não? Eu vou soltar o som agora, ó. Vamos dar play na caixinha. Aí, ó, só musgão. Bora dar uns 50 centavos de som. Agora vamos tomar nosso gole. Olha ela aí. Rua, só pra te esquecer. Bora tomar uma caninha. Arrocha aí, bebe outra. Ei, menino, aqui é os técnicos da eletrônica que gostam de tomar um mé fora do expediente. E aí, aprovado ou não é? Nós conserta ou não conserta? Ô, cabanosseco. É o cara. Você foi minha frente. Consertei ele sofrendo ou não foi? Você foi minha frente. Ô, está aí, ó. Tocando belezinha. E a música é boa, meu filho. É ou não é? Tá aí. E é nós da Eletrônica CTC. Não pense que a culpa é minha nem sua.